de fora, consegui identificar como está a marcação, tanto na bola rolando como na parada. Já para passar isso, pô, estudamos os caras, vimos o vídeo, como os caras marcam. Aqui é mais espaço. Vamos, hein? Vamos! Falando, pô! Encarnado, não tem bola perdida, mano. Não tem bola perdida. Como tá sendo nossos treinos? Competindo pra caralho. Nosso melhor, hein? Vamos lá, nosso melhor. Nosso melhor. Vambora. Primeira bola nossa já, competi pra caramba. Cara. Cinco primeiros são muito importantes, mano. Isso. Sem falta boa, começo do jogo. Aí, vamos sentir o juiz, vamos entender o que o juiz está permitindo. O que a gente precisa no jogo de fora é colocar essa intensidade para mais, mas com muita sabedoria, entendeu? Esse limite de quase falta é super importante, andar na trajetória do passe. Entendeu? Sentir o jogo é super importante. Os cinco primeiros minutos super importantes em detectar a marcação e ter uma leitura, né? Certo ou não? Assim, ó, tranquilidade para jogar o jogo, sabedoria e paciência. Isso. Certo? Isso. Paciência. Agora, competir, cara, é sempre em excelência o time que quer ser campeão, que quer ser grande como o nosso. Beleza ou não? Bora! Confiança, lealdade ao trabalho, coloca tudo em prática para vocês fazerem, hein? Beleza? Brilho no olhar na frente. Bora! Vamos lá, vamos lá. Que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós, vosso reino.